Oi pessoal, tudo certo? Isso aí, estou aqui com a Luana, bem? Também é defensora da causa animal, mora aqui no bairro Santa Cruz, na rua Caio Ross. Aí nós temos aqui também a rua... Camaiuras. Como que é? Camaiuras. Camaiuras, tá? O pessoal, aqui tem o bairro Santa Cruz, para quem já conhece, né? Vizinho aqui, estou mostrando aqui todo o espaço. E nós estamos vendo aqui, mesmo no dia de chuva, mas o que ela está me relatando? Que vários cães ficam aqui, infelizmente são abandonados, né? São abandonados. E nós vemos que tem mais um amiguinho que tá ali, ó. Na casa de uma senhora que acaba, é claro, ajudando, cuidando. Trouxe vários cãezinhos já para sua casa. E é o que nós enfrentamos, né? Protetores e ONGs ao longo de todos os dias, esses problemas. Olha aí. Olha aí. Oi, amigão. Tem medo. Olha, ainda tem medo, porque com certeza acaba sendo machucado. Então nós vemos que é um problema muito grande, né? Nessa questão aqui. E eu vejo que daí tem uma senhora que ela aqui em uma casa, que agora eu vou falar com ela, que ela também cuida, ela acaba, né, zelando tal, juntamente com a Luana, sua família. E é claro que alguns vizinhos, né, ficam com medo, porque eles podem correr atrás, podem, né, morder e também ser atropelados. Então, eu tô gravando esse vídeo aqui para ver o que nós podemos fazer, que dependendo que alguém queira um cãozinho, queira uma adoção responsável, porque nós sabemos, né, são várias... ONGs e protetores estão abarrotados de cães e gatos aí, são vários. E pagando do próprio bolso, se ajudando. Temos o programa de castração, temos o programa, né, que está retornando agora, chamamento público, castramóvel, mas o abandono ainda é absurdo, né, Luana? Infelizmente é isso, né? É complicado. E alguns desses cães, eles têm dono. Só que, por que que eles estão na rua? Eles não cuidam dos cachorros. Aqui tem um cachorro que fica solto, que ele ataca os outros. Assim, a maioria dos machos, eles têm dono, só que eles ficam na rua e eu não consigo entender por quê. É aí, onde nós falamos sempre, né? Cachorro dentro do quintal, é... cuidado com água, comida e, né? E tá bem complicado, porque daí ficam todos ou na frente da minha casa ou aqui na frente da casa da senhora. E tá. Os vizinhos estão ameaçando, daí fica bem complicada a situação. É, porque daí todo mundo incomoda, é claro, nós sabemos, mas ele não, né? Alguém abandonou. É, não, é, alguém abandonou, infelizmente o abandono que é um absurdo. Vamos lá falar com a senhora agora? Então, eu estou aqui com a Luana, a gente está agora para conversar com essa senhora que mora nessa casa aqui, no bairro Santa Cruz. E olha aqui, eu já estou vendo que já tem uns cachorrinhos dormindo agora, né? São as meninas. São as meninas, olha. Ô, de casa. Oi, licença. Opa, tudo bom, meu amigo? Certinho, tudo bem? Então, estamos vendo se a gente consegue, tudo bom? Ajudá-los aí também na adoção responsável. Eu sei que vocês cuidam toda hora de vários cãezinhos, né, rapaz? Eu, se você me permitir, a gente está gravando aqui um vídeo para tentar ajudar também na adoção. E parabenizar vocês pela ação, que vocês estarem... Dá trabalho, vocês estão ajudando sempre, ração, a gente sabe o trabalho que dá. A gente pegou já ela meio machucada com o filhote, né? Agora não consegue segurar o filhote, não tem como segurar. Legal. E assim, o que que nós poderíamos fazer? Seria colocando esse vídeo, divulgando? São quantos cachorros vocês têm para adoção? Ah, na realidade tem assim, 5 cachorros. E aí nisso também a gente vê que tem os demais, né, que acabam ficando aí na rua também. Fica atrás dos cachorros, quase tá no cio, sei lá o que acontece. É, nós estamos aí com um programa de castração, estava comentando com a Luana, mas é claro, né, castrando, ajudando, eles são, daí até é importante também verificar sobre a castração para ajudar também essa família que a gente quer parabenizar novamente, que com certeza alguém veio e abandonou, eles acolheram, inclusive parece que tem uma situação de uma que estava aí bastante machucada. É, machucada, até ela tem um problema na pata, né? É, e vocês cuidaram tudo. Cuidaram. E pra... É, daquele jeito, sem veterinário, não, porque é, tem dinheiro, é, sim, é caro. Não é caro, hoje se torna, e até a gente fala, são programas agora, se Deus quiser também, tem um programa de ração, um projeto de lei que nós estamos colocando a ser aprovado para ajudar também as famílias que abrigam os cães e acabam cuidando. Né? Teu nome é? Wagner. Wagner, parabenizar o Wagner aqui, também a Luana, né, que é ela moradora, que é protetora, mas... protetora aqui. Não, a Luana é uma defensora, uma querida demais, ela que todo mundo conhece, ela batalha. E o nosso medo, a preocupação são os maus-tratos, alguém que está olhando ali acaba machucando, verdade, né? Machuca, deixa, não gosta, né? Que atrapalha a noite, não dorme, sim, fica a noite inteira andando por tudo que ela chega. Perfeito. É, mas o bairro é isso, alguém abandona, né? É, então não tem muito o que fazer, né? É o bairro. É mais a situação que está tendo agora. Perfeitamente. Né? O que nós temos que fazer também é aumentar a multa para os maus tratos. O abandono é crime, né? Eu acho que automaticamente a pessoa tem que ter responsabilidade. O animal, como estou fazendo, está aqui, ó, dentro do quintal. E quem, igual a Luana comentou agora, olha, as pessoas que deixam aqui, olha aí, ó. Mais um amiguinho aqui, ó. Ele é um querido. É um amorzinho. Aqui, aqui. Aqui. Aí, ó. Já veio dando carinho aqui, ó. Tudo bom, amigo? Só uma baixadinha no som. Aí, ó. Olha aqui, ó.
Aqui, ó, molhadinho, ó. Esse aqui também, também fica tá na rua. Sempre junto com os outros. Uhum. Olha, é um amorzinho. Olha, olha lá. É, pessoal, na verdade, aqui não é a primeira vez, né? São todos os bairros de Cascavel, então até a gente faz um apelo à população, né? Se cada um adotasse um cãozinho, cada um colocasse dentro do seu quintal, não teria esse abandono absurdo, não teria esse monte de cachorros abandonados. E ao longo da história é um absurdo, toda hora somos relatados pelos ONGs e protetores. E por que que a gente defende tudo? Tem muita gente que fala, né, mano? Poxa, mas é igual você, protetora, mas dá conta de levar todo mundo pra casa pra cuidar? Não tem como, né? Infelizmente é igual o Wagner. O Wagner tá aqui também sendo guerreiro, ele é família. E a casa cuidando. Alugada ainda. Que a gente alugou mais ou menos pra... Quando pegou ela, teve filhote, falou, vou alugar uma casa grande, né? Mas mesmo assim, não dá. Eu fui ali atrás do cerco, ela pula na casa do vizinho. Aí sai pra rua que vem aqui, você vê, ó. Sim, acaba sendo, por mais que você feche, faça um monte de coisa. Não entende, acho que ainda tá abandonando, mas não é isso. É, não, não tem como. Vocês estão cuidando. Quero parabenizar vocês, a Luana aqui, que é uma protetora também da causa animal, e os nossos amiguinhos, ó, estão aqui, ó. Mas o barra é isso, né? Abandono, né? É. Abandono é crime, tem que, nos rigores da lei, tem que levar realmente lá na delegacia, tem que aplicar a multa, porque é o único jeito, não tem outro jeito. Não, digamos, vocês estão aí cuidando e tudo mais, e tem um bando de Zé Ruela maltratando, então não tem mais ou menos, não. Dá de Cascavel tem que levar a sério. Tem um programa de castração, castrar também, vamos ver a viabilidade. Nós sabemos que tem também agora, né, que fizemos a indicação, veio o Castramóvel, o trabalho da Secretaria do Meio Ambiente, o pessoal também da Patrulha Ambiental está fazendo um belíssimo trabalho de combate também aos maus-tratos, toda hora relatos, né, onde eles conseguem verificar que é maus-tratos, vão lá, aplicam multa e tudo mais, mas é isso aí. Galera, então nos ajudem, tá? Aqui eu vou depois passar os contatos e tudo mais, então aqui no bairro Santa Cruz, então você que tem interesse, olha, eu quero uma adoção responsável, porque o problema, sim, nós sabemos que o problema existe. O que nós temos que fazer? Arrumar uma solução. Um abrigo municipal não existe em Cascavel, nós temos que tomar um cuidado também para não virar um confinamento de cães também, todo mundo abandonar. Ah, então vira, né? Então esse é um problema também, tem que ter responsabilidade, né? Vários amigos protetores falaram talvez uma casa de passagem, mas temos que avaliar. Vamos lá, junto com o executivo, cobrar, né, emergencialmente, mais medidas. Nós temos esses programas que já estão acontecendo, já avançaram muito, nós temos que parabenizar, mas temos que continuar. O nosso trabalho, né, tem muita coisa ainda na causa animal para avançar na cidade de Cascavel. Legal? Obrigado, tá, Luana? Obrigado pelo carinho. Tudo bom, Wagner? Muito obrigado. Valeu, aí, parabéns pela ação de vocês do bem. Depois até, a gente só peço a vocês depois umas fotos, tá, para a gente postar com mais tranquilidade, para fazer com todo esse material, para que você queira adotar um cãozinho, tá aqui, ó. Super queridos, amáveis, doces, só querem amor e carinho. São e não muito tem... queridos. São muito queridos, né? Muito queridos, meu Deus. É muito vida. Amáveis. É que é filhote, filhote dá trabalho, né? Come chinelo, come sapato. Ah, não, quer brincar, né? Quer brincar, né? Quer brincar. Não tem muito o que fazer. Quer brincar, né? Mas, Wagner, parabéns novamente pela ação de vocês. Fica com Deus, tá? Obrigado, que é isso, tamo junto, né? Nós, obrigado a vocês. Um grande abraço, meu querido. Até mais, fica com Deus, valeu, tá? Tchau, tudo bom. Já tem um nomezinho dele ou não? Esse aqui? Não, não tem. Você tem cara de Serginho, né? Esse cara tem cara de Serginho, rapaz. É tranquilão, de boa, né? E aí a gente vê aqui, ó, olha, toda hora, galera. São vários animais aqui, olha só, os carros passando, né? E já pensou correndo, fazendo uma loucura? Não dá, né? Então vamos lá. Esse é o nosso trabalho também. Estamos aí correndo atrás de várias situações. Tem o coronavírus que todo mundo tem que se cuidar, tem a dengue, mas também tem os animais que nós não podemos esquecer. E você que pode ajudar, colaborando com ração, com casinha, as ONGs e protetores, as famílias que estão aí necessitando, por favor, faça a tua parte também, tá? Luana, novamente, um grande abraço, tá? Muito obrigado. Eu que agradeço, Serginho. Obrigada. Obrigado. Valeu, galera. Até mais.